Olha a força da água, ó. A enxurrada arrastando o ônibus da rua. Frente ao rodoviário, ó. Esquina do rodoviário pra cima, ó. Arrastando, trazendo ele de ré pra trás. Olha a força da água, a velocidade. Tudo parado, ó. Aqui se entrar, acabou. Se entrar, motor. Aí o ônibus, ó. A chorrada arrastando ele, ó. O motorista não pode fazer nada, ó. Tá flutuando na água, ó. Aí, ó. O motorista não consegue fazer nada. Tem que deixar levar, ó.